Muito bom dia. Com a autorização de Sua Excelência, a reitora do ISPA, Instituto Universitário de Ciências Psicológicas, Sociais e da Vida, professora doutora Isabel Leal, que a mim delegou poderes para a condução desta cerimónia, declaro aberta esta sessão solene. Vai proferir o discurso de abertura a excelentíssima senhora reitora, professora doutora Isabel Leal. Muito bom dia. É um gosto estar aqui hoje e ver-vos a todos. Deixem-me formalmente cumprimentar as excelentíssimas senhoras professoras, Presidente do Conselho Científico, Presidente do Conselho Pedagógico, Presidente da Associação de Estudantes, ilustres convidados, caros colegas, técnicos, alunos, muito bem-vindos. Como tem sido hábito, aproveitamos o aniversário oficial do ISPA, que é hoje, para realizar a sessão solene de abertura do ano letivo. No ano transato, a sessão solene foi também o arranque das comemorações dos 60 anos do ISPA, que decorreu ao longo de todo o ano letivo, congregando um conjunto de iniciativas de cariz científico, cultural e também recreativo, que movimentou muitos dos atuais e antigos alunos técnicos e docentes do ISPA. Foi um ano rico em acontecimentos, em que gostaria de realçar os doutoramentos honoris causa de três figuras incontornáveis da cultura portuguesa: Maria Emília Brederó dos Santos, Maria Teresa Horta e Grada Quilomba. Foi também o ano da despedida e das últimas lições de alguns dos docentes mais carismáticos ou mais queridos do ISPA. Para alguns deles, uma vida profissional inteiramente ao serviço do ISPA chegou naturalmente ao fim. Foi um ano de importantes exposições, conferências e workshops levados a cabo por iniciativa dos docentes do ISPA, mas também pelos nossos alumni, que, organizados na Comissão de Comemorações dos 60 anos do ISPA, voltaram a esta casa com energia e entusiasmo. Foi um ano de empenhamento de muitos para assinalar a história e as realizações do nosso Instituto, que ao longo destas 6 décadas tem sido uma referência no ensino, investigação e formação em psicologia, e que se pretende afirmar mais recentemente, mas de forma idêntica, nas áreas das biociências e da educação. No ano das comemorações do nosso 60º aniversário, o ISPA foi agraciado como membro honorário da Ordem de Instrução Pública, uma ordem honorífica atribuída como galardão por altos serviços prestados na educação e no ensino. Apraz-nos registar este reconhecimento institucional, sendo que estamos seguros que o merecemos, já que diariamente trabalhamos no sentido de garantir a qualidade da formação graduada e pós-graduada, a qualidade, estabilidade e disponibilidade do nosso corpo docente, a afirmação das nossas unidades de investigação e da sua produção científica, estratégias inovadoras e de proximidade na recepção e integração dos nossos estudantes, e também desenvolvemos uma estratégia de parcerias nacionais e internacionais qualificadas, iniciativas na prestação de serviços à comunidade, nomeadamente através da nossa clínica e dos nossos serviços de formação. Iniciativas permanentes de atividades científicas, culturais e artísticas, entre muitas outras coisas. Aquilo que tem sido designado como a epicidade do ISPA,
talvez venha da nossa marca profunda de pioneirismo, de uma matriz inquieta e desejante que nos orgulhamos e que nos implica a assumir que o percurso de abertura ao futuro e disponibilidade para novos desafios tem de continuar na ordem do dia. E os últimos anos trouxeram-nos os enormes desafios da desmaterialização de todos os processos, do convívio quotidiano com múltiplas tecnologias, e estamos a aprender ainda a gerir novas formas de trabalho e de contactos interpessoais em busca de novos e mais sustentáveis equilíbrios. Como sabem, nem sempre é fácil. Isto para lá dos nossos próprios objetivos e metas institucionais, que continuam, como é suposto, dinâmicas e ambiciosas. Vivemos num tempo de rápidas mudanças, todas desafiantes, algumas mesmo inquietantes, já que testam a nossa resiliência, a nossa capacidade de ajustamento. O ISPA de hoje é feito de uma amálgama estimulante de técnicos e docentes históricos que transportam em si o legado de várias gerações, mas também já é a casa de muitos recém-chegados que promoverão a seu tempo uma nova cultura organizacional. Hoje, no entanto, é dia de cerimónia de abertura solene do ano letivo e dia de aniversário. Encontramos-nos aqui hoje para celebrar. Celebrar a participação numa tradição mais antiga que nós, a tradição académica, cumprindo o ritual académico e, simultaneamente, celebrar a nossa relação de pertença a uma instituição que é, para todos nós, significativa. Destacamos, assim, os nossos estudantes, que se distinguiram por mérito, e também os nossos docentes, que também por mérito progrediram nas suas carreiras. Damos as boas-vindas aos colegas que, entretanto, se juntaram a nós. Damos, finalmente, as boas-vindas aos novos estudantes do ISPA, das licenciaturas, mestrados, doutoramentos e cursos de pós-graduação, razão última da existência de um estabelecimento de ensino, e desejamos que este ano letivo e os demais que se seguirem se constitua como um período de vida absolutamente significativo e diferenciador, rico de aprendizagens, experiências e criação de relações duradouras. Gostaríamos que este fosse um tempo de contacto com a produção do novo, de transformação de formas de olhar o mundo e dos objetos que tomamos como nossos, através de um trabalho sistemático e laborioso, de aquisição de uma atitude dita científica, em que a gestão da incerteza tem um lugar central, em que a dúvida faz parte do quotidiano, em que a capacidade de interrogar é constitutiva, em que mais importante que a segurança de verdades finais é o próprio processo de construção do conhecimento que é o nosso, ainda que provisório, mutável e não definitivo. Porque hoje também é o nosso aniversário, estamos de parabéns, todos e cada um de nós, que fazemos o ISPA diariamente, em aulas, estágios, laboratórios, projetos de investigação, reuniões, conferências, atendimentos e o mais que sabeis. E também todos os que, ao longo dos anos, deixaram a sua marca como alunos, professores, colaboradores e parceiros e mantêm, por isso, com o ISPA, relações de referência e de pertença. A todos, um bom ano letivo. Muito obrigada. Vai agora tomar a palavra a excelentíssima Presidente do Conselho Científico do ISPA, a professora doutora Teresa Garcia Marques.
Excelentíssima Senhora Reitora, Excelentíssima Senhora Presidente do Conselho Pedagógico, Excelentíssima Presidente da Associação de Estudantes, caros colegas, ilustres convidados, colegas docentes e funcionários, caros alunos e seus familiares. É uma honra que vos dirijo algumas curtas palavras no início da abertura oficial deste ano letivo de 2023-2024. Dirijo as minhas palavras aos novos alunos, dando-vos as boas-vindas e cumprimentando-vos pela seleção de uma escola de excelência para a vossa formação. Uma formação que se visa completa e transversal, focando diversas competências básicas de um profissional de futuro e uma formação que salienta os valores, princípios e éticas profissionais e científica. A todos os restantes alunos do ISPA, é com alegria que vos vejo iniciar um novo ano letivo, dou-vos as boas-vindas e desejo que continuem a ter um percurso de excelência e bem-estar nesta escola que é muito vossa. A todos os colegas e funcionários, lembro-vos de que o ISPA é uma escola agida por todos nós e que é no rigor em com que cada um de nós haja a sua função que o ISPA se define como uma escola de excelência. Contribuímos todos para que, com base numa formação que salienta os valores e princípios de uma ética profissional e científica, os alunos desenvolvam a capacidade de pensamento crítico e reflexivo e as competências básicas para que sejam os profissionais do futuro. A todos os convidados, obrigados pela vossa presença, que muito dignifica este evento e que define a abertura societal e intemporalidade desta nossa escola, que é o ISPA. A todos, bem-vindos. Procurando ser breve na minha intervenção, selecionei algumas curtas mensagens para vos transmitir neste ano. A primeira salienta os novos desafios que a atualidade traz a uma escola que forma os futuros intervenientes na sociedade. É por ter de responder constantemente a estes novos desafios que uma escola de ensino universitário nunca se repete. E muito menos quando os conhecimentos, tecnologias e sociedade se desenvolvem tão velozmente como agora está a acontecer. Professores e alunos, todos temos vindo a adaptar-nos às novas tecnologias. Adaptámos-nos à internet, aos acessos virtuais e submissões digitais, aos PowerPoints e às apps interativas e às frequentes Zooms que nos evitam deslocações, mas nos isolam do contacto social. Adaptamos-nos agora aos desenvolvimentos da inteligência artificial. Docentes e discentes, todos temos de perceber as suas vantagens e os seus limites. Todos temos de colaborar no desenvolvimento de uma ética que evite a violação dos direitos de autoria e da privacidade de cada um. É imperativo que todos saibamos utilizar este novo instrumento de suporte ao nosso dia-a-dia e ao saber profissional de uma forma positiva e frutífera. É imperativo que coloquemos a inteligência artificial ao nosso serviço e não como substituição do desenvolvimento humano, permitindo que o seu uso tenha como consequência a inibição no nosso desenvolvimento de intelectual. Tal como não deixamos de usar a nossa memória, por haver possibilidade de registro escrito, não deixamos de aprender a somar, por existirem máquinas de calcular, não vamos deixar de pensar, por tirar partido destas facilidades que nos vão ser trazidas pela inteligência artificial. Uma escola de ensino superior deve estar na vanguarda destes desenvolvimentos, preparando-nos para o sucesso num mundo agora mais velozmente impulsionado por esta tecnologia. Estamos a dar os primeiros passos num contexto onde esta realidade se estabeleceu, mas não tardará em que nós possamos correr utilizando-a. A segunda mensagem que vos trago não é nova. Recordo que vos disse no ano passado, mas que quero repetir para os novos alunos, dado a sua relevância. Refiro-me aos desafios que todos enfrentamos de ter de lidar com a informação falsa. Mais do que nunca temos fácil acesso a toda e qualquer informação, mas hoje sabemos o que é veiculado como informação pode estar a desinformar-nos. Nem toda a informação disponível é válida, nem mesmo ou principalmente a da inteligência artificial. O saber seguro assenta habitualmente em informação que nem é facilmente compreendida e apreendida. Todos enfrentamos os desafios de distinguir o que é conhecimento verdadeiro
e falso, sendo este o objetivo primordial da ciência até. No ISPA, iremos oferecer aos alunos, e estamos a oferecer aos atuais alunos, um instrumento de saber pensar criticamente, o saber que tem uma sustentação científica e distingui-lo daquele que não tem. Saber ler artigos científicos e perceber análises estatísticas não é fácil. E é por ser difícil que muitos na sociedade apenas acedem ao que outros pretendem divulgar como verdadeiro. Mas um estudante universitário aprende a ultrapassar essas dificuldades. Garanto-vos que na vossa aprendizagem no ISPA irão sentir dificuldades que sentiram quando puseram pela primeira vez em cima de uma bicicleta e até, quem sabe, cair quantas vezes já caíram. Mas com a persistência daquele que quer verdadeiramente aprender, terão a oportunidade de sentir um prazer semelhante ao de que têm agora de voar numa bicicleta pela estrada fora com total segurança. Assim, repito a ideia que referi no ano passado, lembrando-vos de que o conhecimento é o escudo protetor para as balas da informação errada. O pensamento crítico e lógico é a arma de arremesso que mata a notícia falsa. E os princípios científicos são o que vão garantir a veracidade da informação com que vocês lidam todos os dias. Quero adicionalmente deixar-vos uma mensagem de inclusão. O ISPA é e deve ser sempre uma escola que tem como bandeira a inclusão de todos. Nesta escola reconhecemos o valor intrínseco de cada um de vós. Aqui não podem existir barreiras entre qualquer aluno, docente ou funcionário, sejam elas sociais ou emocionais. Chama a atenção para o facto de que a inclusão não é sinónimo de tolerância. A inclusão requer a existência de diversidade e a diversidade é uma força a ser procurada e não uma fraqueza a ser tolerada. Não queremos um mundo só de quadrados e círculos. No mundo onde existem objetos de todas as formas e complexidades, queremos lidar com essa complexidade e com essa variabilidade. Escolhemos a diferença, tenha ela uma dimensão que tiver, formas, origens, capacidades, perspectivas e identidades. Mas a inclusão, reconhecendo o valor da diferença, não protege ideias intocáveis. Não existem ideias intocáveis numa universidade. É um espaço de aprendizagem aberto ao pensamento crítico, científico de todas as ideias. Temos, porém, de saber como é que se critica e como se discutem ideias e lógicas de pensamento. E por isso passa por saber que não criticamos nem discutimos pessoas. E que ouvimos e devolvemos a crítica às ideias dos outros, não devolvemos ofensas. Por último, gostaria de lembrar a todos os estudantes desta instituição que vocês são estudantes universitários e que ao longo da história o estudante universitário tem desempenhado um papel fundamental na promoção de inúmeras transformações sociais, atuando como ativista na busca por um mundo melhor e diferente. Atualmente, são muitas as causas que exigem o vosso envolvimento ativo. Elas vão desde o fato de estarmos num mundo fragmentado por conflitos, a que o Papa Francisco chama Terceira Guerra Mundial aos pedaços, até à crescente necessidade de abordar as questões ambientais de forma bem mais séria. Um jovem representa a esperança no futuro diferente. Com uma educação superior, vocês dão um passo para o que este futuro se concretize. No entanto, sem ação, envolvimento ativo na sociedade, nada irá acontecer. Apelo a todos que sejam construtores de um futuro diferente do que aquele que estamos a viver atualmente. E acabo aqui as minhas mensagens. Caros estudantes, o ISPA conta convosco para ser cada vez mais uma melhor escola. Parabéns por fazerem a escolha de ingressar numa instituição de ensino de excelência. Podem contar connosco para promover em vós um crescimento completo, adaptado às necessidades de uma sociedade que nos representa, apresenta desafios e exigências profissionais constantes e com uma base sólida de conhecimentos e competência científica. Valorizamos a maturidade, a plenitude e a capacidade de autodesenvolvimento, preparando-nos para um futuro promissor. Agradecemos a todos a vossa presença e contribuição, seja ela direta ou indireta, para o importante papel que o ISPA desempenha na nossa sociedade.
O vosso envolvimento é fundamental para o sucesso da missão institucional, da nossa missão de todos. Obrigada. Para a excelentíssima senhora presidente do Conselho Pedagógico do ISPA, a professora doutora Ana Cristina Martins. Excelentíssima reitora do ISPA, excelentíssima presidente do Conselho Científico, cara presidente da Associação de Estudantes, caras e caros colegas, caras e caros estudantes, minhas senhoras e meus senhores, ilustres convidados, bom dia a todas e a todos. Começo por dirigir as minhas primeiras palavras às e aos estudantes em geral e, de um modo particular, às e aos estudantes recém-chegados e recém-chegadas. Bem-vindas e bem-vindos. Na sessão solene de abertura do ano letivo anterior, tive a oportunidade de refletir brevemente acerca da evolução dos tempos e da importância da demora nos livros, nas aulas, nas relações. Na altura, salientei a irrepetibilidade de cada aula enquanto espaço intersubjetivo e sinergético único e convidei as e os estudantes a nele participarem ativa e positivamente, bem como nas iniciativas e oportunidades de natureza científica e cultural, diante outras que o ISPA disponibiliza. 12 meses volvidos, regresso a esta questão que em mim permanece enquanto elemento fundamental para esta nossa nova etapa das vossas vidas, pelo receio de que a pressa reduza as vossas experiências à espuma dos dias. E, parafraseando-me, convido-vos, agora a vós, a darem tempo ao próprio tempo das coisas, a permitirem-se viver com tempo, isto é, com a necessária demora e dedicação, o tempo que aqui vão passar. Não atalhem caminho quando o tempo for tempo de estar e de ficar, sob pena de desperdiçarem a possibilidade de verem aquilo que de único e irrepetível aqui acontecer. Estar e ficar nas aulas, na página do artigo, livro ou slide, no espaço físico do ISPA ou no espaço da relação com qualquer membro da comunidade académica com quem se cruzem. Estar e ficar na dúvida, dar espaço e tempo à pergunta, pois é assim que o conhecimento se constrói e acomoda. Influenciada, sem sombra de dúvida, pelas jornadas de inovação pedagógica do ISPA que se encontram a decorrer esta semana, promovidas pelo Conselho Pedagógico, e pela partilha das preocupações, questões, experiências e olhares das colegas e dos colegas docentes, os desafios que a inteligência artificial coloca ao ensino superior acabaram por vir juntar-se ao que hoje aqui gostaria de partilhar convosco. A presença da inteligência artificial nas nossas vidas é incontornável e o seu contributo para agilizar processos, nomeadamente no que toca ao de ensino-aprendizagem, inquestionável. Seria tolo, pouco inteligente, pouco esperto, desperdiçarmos esta oportunidade de obviarmos aquilo que pode ser assegurado pela máquina. No entanto, não deve ser muito mais do que isto, a inteligência artificial como nosso auxiliar, jamais como nosso substituto, tal como ontem discutíamos nas ditas jornadas. Movidas e movidos pela busca de resultados rápidos, que consideram não conseguir alcançar ou que implicam um investimento para o qual não estão motivados, várias e vários estudantes têm-se feito substituir pela inteligência artificial em contexto de avaliação. Por exemplo, apresentando trabalhos parcial ou integralmente feitos pelo ChatGPT. O Conselho Pedagógico pretende não ficar pela mera e tão redutora análise dos processos de fraude académica, cujo trâmite consta no regulamento pelo qual nos guiamos. Identificar situações de infração, reportar, sancionar, é o que de menos interessante, ainda que em alguns casos necessário, podemos fazer. Pretendemos promover a discussão entre e a formação dos vários interlocutores, com vista à maximização dos ganhos em termos de conhecimento e de tempo e, tão importante, do adequado recurso a estas ferramentas. A inteligência artificial deve ser utilizada com elevada responsabilidade e ética, valores com os quais cada estudante se deve comprometer. Convido-vos, pois, a habitarem esse lugar de autenticidade, de genuinidade, de verdade e de ética. A não se fazerem substituir pelas ferramentas da inteligência artificial, mas, antes, a utilizarem-nas, inteligentemente, sábia e abertamente, no sentido da potenciação da vossa aprendizagem.
Sabemos que a transição para o ensino superior representa, regra geral, um momento de grande importância para as e os estudantes, caracterizando-se por múltiplos desafios. Todo o contexto de aprendizagem no ensino superior proporciona uma maior liberdade, autonomia e independência, não raras vezes vividas com alguma angústia ou ansiedade. No ISPA, encontro uma relação muito particular com as vossas e os vossos professores, pautada por uma proximidade e disponibilidade incomuns. Está ao vosso dispor a possibilidade de participarem na co-construção de relações pedagógicas, onde todas estas questões sejam positiva e abertamente debatidas. Usufruam e não abdiquem, em momento algum, ser agentes ativos da vossa formação. E saibam que contam connosco para esse caminho, a cada troço. Às minhas colegas e aos meus colegas professores, acabei de focar um dos grandes desafios que enfrentamos ao nível do processo de ensino-aprendizagem e que vem ocupando um espaço de debate cada vez mais alargado. O Conselho Pedagógico precisa de cada uma e de cada um de vós, para juntos irmos encontrando as respostas, certamente temporárias, ao caudal de perguntas que esta revolução já encetou. Estou certa de que a heterogeneidade de opiniões, experiências e níveis de literacia digital podem ser geridas no sentido da melhor utilização possível de todas estas ferramentas de inteligência artificial. Promovemos o debate e a troca e contamos humildemente convosco para prosseguir o trabalho recentemente iniciado nas 8ª Jornadas de Inovação Pedagógica. Às técnicas e aos técnicos do ISPA, sabemos da vossa vida e de como ela se entronca naquelas que são as nossas preocupações e ações face aos desafios que enfrentamos. Sabemos da imprescindibilidade das inúmeras tarefas de que se ocupam para a vida da nossa escola e não vivemos distraídos quanto a isso. Obrigada pela vossa entrega. Pelo sonho é que vamos, disse o poeta e professor Sebastião da Gama num dos teus mais conhecidos poemas. Chegamos, não chegamos, partimos, vamos, somos. Que esta seja uma certeza transversal a todas e a todos nós, a de que vamos, a de que somos, e que, em cada uma, em cada um, persista o sonhar. É pelo sonho que iremos. O Conselho Pedagógico seja a todas e a todos um excelente ano letivo 2023-2024. Obrigada. Vai agora tomar a palavra a excelentíssima senhora Presidente da Associação de Estudantes do ISPA, senhora Carolina Pacheco. Eu vou ser um bocadinho mais breve. Antes de mais, queria aproveitar já para agradecer à Reitoria e aos demais envolvidos na organização desta sessão pelo convite e pela oportunidade de estar convosco aqui hoje. É com muito orgulho que o faço, ver caras conhecidas, caras novas, e olhar um bocadinho também para trás para o que é que têm sido estes últimos 3 anos. Quero também aproveitar para felicitar todos os que aqui estão hoje e que já estavam cá o ano passado e quem vai também vir receber o seu reconhecimento. Acredito que cada um de nós traz consigo uma perspectiva única e uma voz singular que merece ser ouvida e, por isso, gostaríamos, para além de dar as boas-vindas, de encorajar também os novos alunos a abraçar este novo percurso, não só pela aprendizagem académica, mas também por tudo o que podem levar da faculdade nestes anos. Sejam elas amizades, sejam oportunidades, mas acredito que o mais importante que isto tudo, o percurso de desenvolvimento pessoal que conseguimos tirar destes anos. Não desvalorizando a aprendizagem, não esquecer também que este percurso nos pode trazer muito mais e como é todos os dias que construímos o nosso futuro, saber também olhar à volta e aproveitar todas estas oportunidades que nos rodeiam. Para a Associação de Estudantes, o novo ano letivo é uma nova oportunidade para trazer melhorias para a comunidade, alcançar novos objetivos e, para isto, contamos também com a vossa ajuda, com as vossas opiniões e, para que nunca fique esquecido, com as vossas preocupações também. Uma das principais funções da Associação de Estudantes é advogar pelos direitos e necessidades dos alunos, mas, além disto, temos o objetivo de organizar uma variedade de eventos, atividades e iniciativas que enriquecem tanto a nossa experiência académica como a proximidade com o resto da comunidade do ISPA. Estamos a trabalhar para que seja possível representar-vos da melhor forma e que sejamos a vossa voz às vossas preocupações. Nunca é demais agradecer a quem está a apoiar a Associação de Estudantes diariamente e os projetos que estamos a realizar para que vos possamos entregar o melhor a cada ano que passa. Relembrar que para isto precisamos de vocês também, que fazem dar sentido a este grupo de alunos.
Por fim, às pessoas que fazem esta instituição trabalhar diariamente, um obrigada pelo apoio incansável e não menos importante aos alunos e professores que por aqui passaram, por entregarem cada vez mais valor ao ISPA. Estou entusiasmada para ver o que podemos construir juntos e, por fim, desejar em nome de toda a Associação de Estudantes um bom ano letivo. Vai agora proferir a lição de abertura, subordinada ao tema Caminhos Direitos por Linhas Tortas, Violências Familiares e Adolescentes, a professora doutora Maria Gouveia Pereira. Maria Gouveia Pereira iniciou o seu percurso universitário no ISPA, onde obteve a sua licenciatura em Psicologia Clínica em 1990. Sempre ligada ao contexto da academia, concluiu o doutoramento em Psicologia no ISCTE, Instituto Universitário de Lisboa, em 2004, em colaboração com a Universidade de Bolonha. Realizou recentemente a sua agregação em Psicologia no ISPA, instituição onde continua a desempenhar variados cargos académicos. Atualmente, é diretora do mestrado em Psicologia Forense e coordenadora da área disciplinar de Psicologia Clínica e da Saúde. Ao longo da sua carreira, participou em numerosos projetos de investigação, que se centraram nos seus principais interesses no contexto da investigação. Adolescência em diversos contextos, família, grupo de amigos e escola. Nos últimos anos, tem-se centrado sobretudo nos comportamentos de risco na adolescência, nomeadamente os comportamentos autolesivos, sobre os quais hoje vamos ter a oportunidade de ouvir. Na sua investigação, tem procurado articular a psicologia social e a psicologia clínica, com ênfase nas dinâmicas familiares. Tem também articulado a investigação com a sua prática clínica. É autora de inúmeros artigos publicados em revistas e livros nacionais e internacionais. É um privilégio para mim passar a palavra à professora Maria, a doutora Maria Gouveia Pereira. Começo por cumprimentar a senhora reitora, professora Isabel Leal, e agradecer-lhe o convite que me fez para proferir esta lição. Quero cumprimentar também a presidente do Conselho Científico, a professora Teresa Garcia Marques, cumprimentar a presidente do Conselho Pedagógico, a professora Ana Martins, e cumprimentar a presidente da Associação de Estudantes. Quero cumprimentar também todos os convidados, todos os colegas, meus caros e caras colegas, caras e caros alunos e os seus familiares. Porque este título, Caminhos Direitos por Linhas Tortas? Porque todos os adolescentes, ou a maioria dos nossos adolescentes, faz um desenvolvimento dito normal. Mas, por razões ou por motivos diversos, algumas vezes esse desenvolvimento dito normal é interrompido e podem surgir ou transformar-se num desenvolvimento problemático ou mesmo psicopatológico. E assim temos linhas direitas por caminhos tortos, como sejam os adolescentes com ideação suicida e com comportamentos autolesivos e suicidários. Antes de me debruçar sobre a lição que vos trago aqui, queria também falar-vos do porquê do meu interesse por este tema. Quando terminei, pouco tempo depois de ter terminado a minha formação em psicologia, tive o meu primeiro contacto significativo com a morte, o suicídio da minha melhor amiga. Este acontecimento provocou em mim um turbilhão de imensas emoções, uma das quais a culpa. A culpa é um sentimento muito frequente e muito comum a todos os familiares e a todas as pessoas significativas que estão próximas de quem comete este comportamento. A minha culpa advinha sobretudo de algumas interrogações. Uma era como é que foi possível eu não perceber o que é que se estava a passar. O que é que eu podia ter feito que não fiz e que podia ter sido diferente. Mas percebi também que precisava de uma maior compreensão e mais conhecimento sobre este fenómeno. As minhas inquietações e as minhas interrogações continuam. O suicídio é um fenómeno muito complexo, mas também acredito que hoje, com os novos saberes, nós estamos mais aptos
a perceber quais são os fatores de proteção e os fatores de maior risco para este fenómeno. Este conhecimento permite-nos estar mais atentos e também penso que permite-nos desenvolver intervenções mais eficazes e mais úteis. Algum tempo depois, fui fazer a minha formação, ou fui colaborar, no Núcleo de Estudo de Suicídio no Hospital de Santa Maria. E essa experiência foi riquíssima e permitiu-me também compreender como a família é muito importante na abordagem terapêutica, quando trabalhamos com estes adolescentes. E foi assim que fui fazer a minha formação em terapia familiar. Espero que no final desta lição fiquem algumas ideias que vos possam ser úteis. Vou procurar fazer aqui uma integração cruzando o sistema individual, ou seja, do adolescente no seu desenvolvimento e as dinâmicas familiares relacionais. Na adolescência é um período de vida em que acontecem imensas coisas. É um tempo, como nós dizemos, de metamorfose, com imensas mudanças a nível biológico, a nível psicológico, a nível emocional, a nível relacional, etc. E, portanto, o adolescente é confrontado com um conjunto de tarefas ou desafios desenvolvimentais que eu vou realçar aqui três. Um tem a ver com a mudança da relação consigo mesmo e com os outros, a nível afetivo, a nível emocional, de intimidade, etc. Estas mudanças têm subjacentes alguns desafios, como, por exemplo, o adolescente terá que fazer o luto da sua infância e desidealizar os seus progenitores, construir a sua identidade sexual e social, que aliás se vai construindo ao longo da vida, mas na adolescência é aqui um período em que esta construção se torna mais evidente, e a construção da autonomia, quer emocional, quer comportamental, ou seja, a diferenciação do self e, simultaneamente, a construção de um sentimento de pertença à família, ou seja, a sua vinculação à família. Todos estes desafios estão profundamente interligados. Na adolescência, ou o adolescente passa por sentimentos de uma grande ambivalência. Por um lado, um desejo enorme de ser independente e autónomo, mas ao mesmo tempo com muitos receios que o puxam para a dependência. Existe uma interação dinâmica entre a vinculação e a pertença à família e a diferenciação do self e a individuação. Estes processos, ao contrário do que se pensou numa visão mais tradicional, são profundamente interativos. E, portanto, existe uma interação que vai sofrendo alterações durante as diferentes idades do adolescente. É diferente quando nós temos um adolescente com 12 anos ou quando temos um adolescente com 18 ou 20 anos. Mas é na adolescência, justamente neste período, em que a tensão ou o conflito pode aumentar entre pais e filhos até encontrar um novo equilíbrio. E, de facto, há uma necessidade muito grande de o adolescente se separar, mas simultaneamente de pertencer, de ter um sentimento de pertença. Portanto, neste processo há uma co-evolução e há uma dinâmica circular. Podemos adiantar que os adolescentes que têm bons vínculos com a sua família são aqueles que mais recursos têm para fazer a sua separação e vincularem-se a outras entidades de socialização, como seja a escola e o grupo de amigos. Quando tudo corre bem, há uma relação direta entre, portanto, estes vínculos afetivos e seguros com os estilos de vida ou os comportamentos saudáveis do adolescente.
A Margarida Gaspar de Matos e a sua equipa têm feito alguns estudos ao longo de vários anos que nos têm mostrado a importância destes estilos de vida ou comportamentos saudáveis na adolescência. Temos a qualidade e a quantidade do sono, que nós sabemos que é um comportamento muito importante. Por exemplo, quando temos um adolescente com insónias ou com hipersónia, é um sinal de alarme. A qualidade da alimentação, a qualidade do convívio familiar, a qualidade da relação com os amigos e a ligação à escola, ou seja, esta possibilidade de sentimento de pertença a estas entidades importantíssimas na adolescência. Aliás, há vários estudos que nos mostram que um adolescente que tem uma boa identificação, uma identificação positiva à sua família e ao seu grupo de amigos, é aquele que mais recursos tem para justamente ultrapassar estas tarefas e estes desafios na adolescência. A ausência de consumos de substâncias, a prática da atividade física. Há uma relação também muito direta entre a prática da atividade física, por exemplo, uma relação negativa com a ausência, com os consumos de substâncias ou com comportamentos de risco, a imagem do corpo e o tempo do ecrã que o adolescente passa. Ok, fazendo agora um zoom out sobre a família. Nós sabemos que, hoje em dia, as famílias têm variedíssimos desafios, um dos quais é uma pressão social enorme para serem excelentes pais. Para além disso, sabemos também que uma família com um filho adolescente tem desafios específicos pela frente. É um ciclo de vida familiar considerado dos mais desafiadores dos ciclos de vida da família. Porque, efetivamente, estão dois ciclos sobrepostos. O do adolescente, com todas as transformações que nós já aqui vimos, e também a família, que é obrigada a readaptar-se a reorganizações, a reajustamentos, quer a nível da comunicação, quer a nível da renegociação das regras e do controlo parental. Portanto, uma família com um filho adolescente tem que fazer todas estas mudanças, que muitas vezes estas mudanças provocam também crise e stress. Mas também é verdade que é uma oportunidade de transformação, na medida em que uma família também com filhos adolescentes pode vivenciar as alegrias que é ter filhos na adolescência, porque trazem imensa alegria. E, portanto, é também uma oportunidade de transformação. Se por qualquer razão este processo familiar ou a família não consegue desenvolver os seus recursos para fazer estas readaptações, pode o sistema familiar rigidificar e não conseguir atingir o equilíbrio necessário e a família permanecer na homeostasia. Essa rigidez pode bloquear o processo de desenvolvimento, quer do sistema familiar, quer do adolescente, e, portanto, podem emergir aqui os sintomas. Quando falamos aqui dos sintomas, eles não têm que ser necessariamente sintomas psicopatológicos, mas são sempre sintomas que trazem sofrimento. Por outro lado, também, os sintomas podem ser uma ótima oportunidade para as famílias olharem para o seu funcionamento e darem saltos qualitativos na sua forma de estar e ir na direção do bem-estar psicológico e emocional de todos os elementos da família. E, portanto, podem emergir os comportamentos suicidários e autolesivos. Quando falamos de comportamentos suicidários, trago-vos aqui três autores que foram muito importantes no início do século XX, porque nos trouxeram algum conhecimento no modelo psicológico sobre este fenómeno. O Freud, com a sua obra Lúdica e Melancolia, o Manninger, que colocou a ênfase na doença mental, mais concretamente na depressão, que
nós sabemos que é extremamente importante, e a importância do apoio social e da empatia para o sofrimento. Hoje, para nós, isto pode ser aqui uma coisa banal, mas na altura foi inovadora. E o Schneidman, que apresenta três características presentes no ato suicida e que eu queria destacar aqui, que a maioria dos suicídios contém um aspecto relacional. Ninguém Morre Sozinho, uma obra do professor Daniel Sampaio, que, tanto quanto sei, foi a primeira obra em língua portuguesa a falarmos do suicídio, das tentativas de suicídio na adolescência. E trouxe três contributos, entre vários, mas estes três eram aqueles que eu queria aqui destacar. A importância da articulação entre a investigação e a prática clínica. Esta articulação, no meu entender, é muito importante e quando andam casadas, ganhamos todos. Que o suicídio é um fenómeno complexo e multidimensional, tem subjacente diversos fatores, como genéticos, psicológicos, relacionais e sociais. E parte de um diagnóstico de intervenção com o adolescente e a sua família. Faz uma articulação entre uma dimensão mais interna e uma dimensão mais relacional. Esta perspectiva influenciou-me, quer a nível académico, quer na minha prática clínica. E, portanto, eu não podia deixar de a trazer aqui hoje. Trago-vos aqui um artigo que publicamos em 2000, justamente realizado com colegas que na altura colaboravam no Núcleo de Estudos de Suicídio. E, entre vários, trago-vos aqui estes, porque o objetivo era compreendermos quais eram as explicações e as causas que os adolescentes da escola secundária, portanto recolhemos os dados em várias escolas do país, que causas aqueles nos apresentavam. E é muito interessante porque a literatura já apontava para causas internas e causas relacionais, mas eles próprios também as nomearam. E, portanto, temos dimensões como a insegurança, a baixa autoestima, a doença mental, o sentimento de perda, o isolamento e a solidão e sentimentos de injustiça de pais, amigos e professores, portanto, destacando aqui os vários contextos sociais do adolescente. E, na altura, os adolescentes, portanto, que nós questionamos, apresentaram 7% de tentativas de suicídio. Quando falamos dos comportamentos suicidários, falamos dos comportamentos autolesivos, da ideação suicida, da tentativa de suicídio e do suicídio consumado. Não é completamente claro como é que estes fenómenos coexistem. Vou agora falar um pouco mais sobre os comportamentos autolesivos. Estes comportamentos começam a ter uma crescente atenção pública e científica no início do século XXI e começam a ser enquadrados no espectro dos comportamentos suicidários. A etiologia destes comportamentos é multifatorial. Portanto, temos fatores genéticos, biológicos, psicológicos, relacionais, sociais e culturais que estão profundamente interligados. São sempre uma metacomunicação de que algo não está bem e da existência de um enorme sofrimento. E esta metacomunicação diz-nos que houve um fracasso a três níveis, ao nível individual, familiar e social, e, portanto, a necessidade de analisarmos estas três vertentes. O que é que são os comportamentos autolesivos? São comportamentos com uma intenção deliberada de fazer mal a si próprio, que podem ter ou não intenção suicida, sem resultado fatal. Esta autolesão pode manifestar-se de forma muito diferente, por exemplo, cortes, queimaduras, puxar o cabelo, etc. A gravidade destes comportamentos é diferente. Por exemplo, se temos um comportamento de puxar o cabelo, nós sabemos que a gravidade é leve, mas se temos um comportamento de cortes ou de queimaduras, sabemos que a gravidade é mais elevada. Mas é sempre um ataque ao corpo. Pensando nas prevalências, elas têm vindo a aumentar, e bastante, sobretudo depois da pandemia. Temos nas amostras comunitárias 10 a 40%. Quando falo de amostras comunitárias, estou a falar que a recolha dos dados é feita nas escolas.
temos 10% a 40% e 30% a 84% nas amostras clínicas, que naturalmente a percentagem é mais elevada. Quem nos preocupa verdadeiramente são os adolescentes das amostras comunitárias, porque a maioria deles não pede ajuda profissional. E esta questão de não pedir ajuda profissional foi uma questão que nos mobilizou para tentarmos perceber quais são os motivos que os adolescentes nos dão para não pedirem ajuda. Acabamos de publicar um artigo em que nos dizem várias coisas. Uma é o medo do julgamento e da crítica, o estigma, um receio enorme de serem estigmatizados porque vão achar que sou maluco. Este estigma está profundamente também ligado ao sentimento de vergonha e de não me compreenderem, não darem importância aos meus sentimentos, mas também o medo de sobrecarregar e de preocupar, sobretudo os pais. Há uma falta de consenso teórico sobre a relação dos comportamentos autolesivos e dos comportamentos suicidas. São independentes? São dependentes? Há presença ou não de intenção suicida é quando a realização dos comportamentos autolesivos? No sentido de responder ou de clarificar esta questão, publicamos um artigo em que, com uma amostra comunitária e uma amostra clínica, e aqui só quero salientar que há pouco vimos que em 2000 as tentativas de suicídio eram de 7% e neste, portanto, em 2020 os adolescentes apresentaram 12% de tentativas de suicídio. Para responder ou clarificar a questão da relação entre os comportamentos autolesivos e suicidários, colocámos duas questões, entre outras, mas trago-vos aqui estas duas questões, que são: os adolescentes com tentativa de suicídio também realizam comportamentos autolesivos? E os adolescentes com comportamentos autolesivos têm comportamentos suicidas? E o que é que nós verificamos? Que a maioria dos adolescentes que fez uma tentativa de suicídio tem comportamentos autolesivos. Apenas um não tem comportamentos autolesivos. 38% dos adolescentes com CAL, vou dizer CAL que é mais rápido, estou a falar de comportamentos autolesivos, têm tentativas de suicídio. Que questão é que se coloca? Será que os 62% dos adolescentes que reportam história de CAL não têm tentativa de suicídio, fizeram ou fazem um stop, param com os comportamentos, ou pelo contrário, chegam a um comportamento mais extremado e mais grave e fazem uma trajetória autolesiva? Esta é uma questão para a qual ainda andamos à procura de respostas. Uma outra questão é: quais são os fatores preditores das tentativas de suicídio dos adolescentes com CAL? E aquilo que nós verificamos, entre estas diversas variáveis, mostraram-se como preditoras a depressão e a ansiedade nas tentativas de suicídio dos adolescentes. Quando controlamos estas variáveis e introduzimos outras duas, que foi a ideação suicida e a diversidade dos CAL, aquilo que verificamos foi que, e as variáveis que se mostraram preditoras, foi a ideação suicida, que a nós não nos surpreendeu, porque está fortemente correlacionada com a depressão, com a ansiedade e com as tentativas de suicídio. A variável que nos surpreendeu foi a diversidade de CAL. O que é a diversidade de CAL? A diversidade de CAL são os diversos comportamentos que o adolescente tem. Por exemplo, um adolescente que se corta e simultaneamente se queima ou puxa os cabelos. Portanto, a diversidade dos CAL, ou dos métodos de CAL, aumentam 34% a probabilidade da tentativa de suicídio. Este dado é um dado muito importante porque, para quem trabalha com os adolescentes e para os profissionais de saúde, temos que estar atentos a esta variável. Voltando aqui à relação dos comportamentos autolesivos e dos comportamentos suicidas, existem pelo menos dois modelos explicativos. Um é o modelo antissuicida, que defende que os comportamentos autolesivos são protetores do comportamento suicida e canalizam os impulsos destrutivos. Canalizam os impulsos destrutivos para uma área circunscrita do corpo e, portanto, criam uma ilusão de controle sobre a morte. Uma outra linha de pensamento é a teoria
da Porta Aberta, que é que defende que os comportamentos autolesivos fazem parte de um contínuo em que num extremo temos os comportamentos autolesivos e no outro extremo podemos ter o suicídio consumado. Os comportamentos autolesivos podem ser uma antecâmara do suicídio e um fator de risco necessariamente das tentativas de suicídio. E, portanto, os nossos dados que vos acabei de apresentar estão sobretudo ligados a esta segunda teoria. Agora, uma leitura mais sistémica sobre os comportamentos autolesivos. Acabamos de submeter um artigo sobre revisão sistemática das características protetoras ou de risco que levam na família, que levam aos comportamentos suicidários. E aquilo que nós verificamos foi que os fatores protetores são o apoio, o suporte parental, a percepção do afeto parental, o sentimento de pertença à família, um sentimento de conexão com os pais, a flexibilidade e a coesão equilibrada, uma comunicação aberta, respeitosa e empática. Estes são os fatores ou as dimensões que são protetoras dos comportamentos autolesivos. Nos fatores de risco temos os conflitos, esta é a principal variável que nos aparece, são os conflitos e a violência familiar. O criticismo parental, portanto, se temos pais muito críticos e a fazerem sempre julgamentos muito negativos relativamente ao comportamento do filho, uma comunicação hostil, uma inconsistência parental. O que é que nós queremos dizer com isto? Quando temos, por exemplo, um dos progenitores mais rígido e um outro muito mais flexível ou mesmo negligente. E, portanto, esta inconsistência traz algumas dificuldades na construção saudável do adolescente. E o elevado controle psicológico de sobreproteção e os outros que vocês têm aqui a oportunidade de ver. Algumas investigações sobre famílias com filhos com comportamentos autolesivos apontam para famílias com uma coesão aglutinada e uma flexibilidade rígida. O que é uma família aglutinada? Uma família que tem demasiada coesão, em que os seus elementos estão demasiado ligados, em demasia. E, por sua vez, a flexibilidade é rígida. Portanto, não foi capaz de se, por exemplo, readaptar àquilo que nós falávamos há pouco sobre os ciclos de vida na família. No entanto, uma investigação nossa mostra que os adolescentes com estes comportamentos percepcionam as famílias com uma coesão desagregada e uma flexibilidade caótica, que é exatamente o oposto daquilo que eu acabei de dizer. Portanto, em que há cada um está por si, portanto, a coesão é demasiado desligada e a flexibilidade é completamente caótica. E, portanto, os vínculos são muito frágeis, os adolescentes sentem-se perdidos, inseguros e sem referências. Ora, sabemos que nos dias de hoje, os nossos adolescentes e por tudo aquilo que nós estamos a viver, são momentos de uma enorme insegurança e incerteza. E, portanto, ainda mais precisam desta segurança e destas certezas que a família lhe pode dar, e isto só é conseguido através de bons vínculos com a sua família. Dificuldades em dar apoio e suporte emocional, portanto, estas famílias, e não permitem a construção de um sentimento de pertença. Trago só aqui este trabalho para vos mostrar a comparação que fomos fazer sobre as funções que são atribuídas aos comportamentos autolesivos. Existem nas famílias, portanto, temos 51 famílias com filhos, mãe e pai, e adolescentes com a história de calo. As funções são extremamente importantes, têm a ver com significados que são atribuídos aos comportamentos autolesivos. E era importante nós percebermos que significados é que estes filhos atribuem com estes comportamentos e, por sua vez, as suas mães e os seus pais. E aquilo que verificamos foi que a atribuição destas funções não são coincidentes entre os pais e filhos, o que nos leva a pensar que, de facto, temos que trabalhar com adolescentes e pais em simultâneo. Os filhos relatam mais funções intrapessoais, ou seja, a autorregulação do afeto, enquanto que os pais apresentam mais funções interpessoais, como seja a má influência dos amigos. Bom, mas as famílias não vivem numa ilha e, portanto, a internet está cá a internet com determinados sites sobre estes comportamentos também existem. E aquilo que nós sabemos é que mais de metade dos adolescentes com CAL usam estes sites. E porquê? Não se sentem estigmatizados.
Sentem-se compreendidos, apoiados na angústia emocional. Reduz a solidão. E sentem que pertencem a um grupo. Mas como não há bela sem senão, quais são as consequências? É que estes adolescentes, nesta visualização, fazem comparações sociais e entram em processos de competição. E, portanto, potencializam ainda comportamentos mais graves, porque querem ser únicos e diferentes e, portanto, autolesionam-se para reforçar a sua identidade grupal. O que é que nós, numa investigação muito recente, o que é que nós percebemos? Que os adolescentes com CAL identificam-se menos com a sua família e com o grupo de amigos, identificam-se mais com criadores de conteúdo online e, sobretudo, com os criadores de conteúdos online a favor dos CAL. E o pedido de ajuda está negativamente correlacionado com a frequência das atividades online a favor do CAL, ou seja, quanto mais visualizam este site, menos ajuda pedem a profissionais de saúde. Que modelo de intervenção na abordagem psicoterapêutica? Defendemos que seja uma abordagem individual e mista. A família é o palco onde acontecem todas estas tramas que nós temos estado aqui a falar e, portanto, elas são muito importantes na abordagem psicoterapêutica. Trago-vos aqui só algumas ideias para justificar esta intervenção terapêutica. Quando estamos com a família, cada família é única. Devemos ter em consideração o seu sofrimento, mas também as suas crenças e a sua cultura. Construir a relação empática com todos os elementos da família. O adolescente está em sofrimento, mas a sua família também está. É muito importante nós acedermos aos sentidos e às emoções a quando a revelação do conhecimento dos comportamentos autolesivos, porque pode suscitar sentimentos de culpa, portanto, uma culpabilização, e temos muitos pais que se sentem muito culpabilizados, mas também temos pais que banalizam este comportamento. Criarmos uma comunicação empática entre todos em que se sintam escutados e validados no seu sofrimento, sermos uns facilitadores da metacomunicação e, portanto, com o nosso questionamento circular, fazermos circular todos estes sentidos e significados dos comportamentos sobre do adolescente. Trabalharmos muitas vezes os limites, porque uma das coisas que eu verifico hoje em dia é que as nossas famílias têm muita dificuldade em pôr limites aos seus filhos. E dizer não pode ser muito contentor, sobretudo se estamos numa família em que a vinculação, o sistema vinculativo é de facto forte, o não pode ser contentor e dar segurança. Um adolescente sem limites é um adolescente que está perdido. Fazermos a história da família. Ao fazermos a história da família, nós compreendemos melhor também a história do adolescente. E potencializar os recursos e as competências da família, que todas têm competências e recursos. Portanto, só precisamos muitas vezes de os potencializar. Estão lá, só que estão adormecidos. Quando estamos com o adolescente, muito brevemente, aquilo que é mesmo necessário fazer é uma boa avaliação do risco de suicídio neste adolescente, portanto, analisarmos a depressão, a ansiedade, as insónias, a perda de peso, as ideias de morte, a intenção suicida, se existe plano, se não existe plano, a diversidade do CAL, ajudar a expressar as suas emoções de forma adequada, ajudar a construir bons vínculos e sentimento de pertença para se poder separar, dar esperança e ajudar a construir projetos de futuro, ajudar a encontrar soluções alternativas para as dificuldades e os problemas. Modelo de intervenção não terapêutico. As escolas. As escolas são um contexto privilegiado para nós fazermos prevenção destes comportamentos e de outros comportamentos de risco. Com os adolescentes, como vimos, a elevada percentagem de jovens com comportamentos autolesivos na amostra comunitária, portanto é muito importante nós fazermos ações de prevenção junto dos adolescentes e junto dos professores. Os professores podem estar na linha da frente e ser mais uma porta de entrada para os pais acederem ao mundo dos filhos. Eu não disse, mas é muito importante, porque quando os pais têm o conhecimento destes comportamentos nos seus filhos, são a porta de entrada para pedir ajuda profissional. Mas também é verdade que são muito poucos pais que
têm conhecimento destes comportamentos nos seus filhos. Quero terminar com esta ideia de que as crises e os desafios podem ser uma oportunidade para o crescimento saudável, individual e familiar. Não têm que ser necessariamente caos, podem ser, de facto, uma oportunidade. E obrigada. Vai tomar a palavra o antigo aluno, o excelentíssimo senhor doutor João Matos. O percurso no ISPA do João Matos começa em 1993, altura em que ingressa na licenciatura em Psicologia. Era uma figura constante nos corredores, tendo sido presidente da Associação de Estudantes e membro do Conselho Diretivo. Para além de outras iniciativas, penso que foi na época do João Matos que se realizou o primeiro ENEM em Cruz, eu fui, foi o impulsionador do Espaço Ágora, da Associação Académica de Lisboa, e teve um papel notável na criação e consolidação das estratégias de ação social do ISPA no seu ano piloto, 96-97. Conhecendo profundamente as necessidades dos estudantes, acabou por colaborar com o ISPA numa série de contextos, nomeadamente na administração académica, durante 3 anos. Seguiu-se o início de um percurso profissional internacional, primeiro na Bélgica e depois na Espanha, onde se encontra há cerca de 20 anos. Aliando competências da psicologia à área comercial e ao marketing, atualmente é diretor de negócios na Global Payments Money to Pay EDE, onde, entre outros, é responsável pela dinamização comercial de uma equipa de mais de 1000 colaboradores, ainda desenvolvendo, ainda também com o desenvolvimento de novos produtos, estratégia comercial, parcerias e new business, com especial foco nas soluções digitais. Apesar da distância, nunca deixou de fazer parte da comunidade do ISPA, tendo sido um dos membros da comissão organizadora dos 60 anos, nas comemorações dos 60 anos do ISPA. É para mim um enorme privilégio dar as boas-vindas ao João, o aluno número 6964. Bom dia. Bom dia a todos. Catarina, sim que andava pelos corredores, mas também ia às aulas de vez em quando. É muito emocionante estar aqui 22 anos depois, neste auditório. Excelentíssima Senhora Reitora, Professora Doutora Isabel Leal, Senhora Presidente do Conselho Científico e do Conselho Pedagógico, Senhor Presidente do Conselho de Administração da Administração do ISPA, e colega Presidente da Associação de Estudantes do ISPA. Em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite e por esta, digamos, distinção que não esperava de todo. É com muito prazer que volto aqui. É bom estar de volta àquela que considero a minha casa, ver muitas caras conhecidas. Acabo de ver uma que já não vi há muito tempo. E algumas caras que não conhecia, e isso também é bom, não é? É sinal de renovação, que é algo imprescindível e que já falei um pouquinho mais adiante. É bom e sobretudo, acho que é justo, neste momento, recordar e homenagear caras que, apesar de já não estarem entre nós, temos marcadas de forma vívida na nossa memória coletiva. António Coimbra de Matos, Carlos Amaral Dias, Mário Barroso, Vítor Cláudio, Mário Conto Mélias, por citar apenas algumas das muitas pessoas cuja obra académica, profissional e científica ajudou a engrandecer o nome do ISPA e a conformar a instituição que é hoje. Para eles e para todos aqueles que já não estão entre nós, antigos professores e funcionários do ISPA, peço-vos que se unam a mim num caloroso aplauso de saudade e reconhecimento. Antes falava em renovação e esqueci-me de destacar aqui uma coisa que fiquei realmente agradecido pela classe magistral da professora Maria Gouveia Pereira. Interessantíssimo. Acho que se estivesse aqui no primeiro ano já sabia o que é que queria fazer o resto do meu curso. Antes falava em renovação e a renovação é, obviamente, cada vez mais uma condição necessária para a sobrevivência, sobretudo das organizações. Não no sentido, digamos, literal, de renovação para parecer novo, mas no sentido evolutivo, ou seja,
renovar para melhorar, para desenvolver, para crescer, para chegar mais além. A inquietude pelo conhecimento, pela investigação e pela ciência tem um entregável fundamental, que é o ensino. Ao longo de 60 anos de história, o ISPA formou e ensinou a milhares de alunos no campo da psicologia e, mais recentemente, nas biociências e na educação. Instituição premiada com a Medalha de Mérito Académico pelo Presidente da República, justamente neste ano do seu 60º aniversário, o ISPA tem consolidado o seu prestígio a nível nacional. É um motivo de orgulho para todos os que estamos aqui. Neste ponto, não resisto a formular um desejo, ou como quem diz, a meter uma cunha, e partilhar uma aspiração. O professor Carlos Lopes perguntava-me numa conversa que tivemos há uns meses como é que eu via o ISPA do futuro. Eu respondi-lhe que via o ISPA do futuro como um ISPA global, um ISPA internacional que pode acolher alunos de todo o planeta e ministrar as suas licenciaturas e mestrados em inglês. Conheço e falo com colegas ispianos em todos os continentes, no Brasil, na Austrália, na Noruega, Inglaterra, Estados Unidos, Hungria, Alemanha e em Espanha, naturalmente. É uma oportunidade aproveitar a presença de antigos alunos nessas comunidades para divulgar o ISPA, juntamente com os protocolos institucionais que o ISPA tem vindo a construir há muitos anos, mas também abrir vias de colaboração com embaixadas, consulados, com o Instituto Camões, nesse trabalho de divulgação. Sermos capazes de captar alunos não somente dessas comunidades portuguesas, que também, mas fundamentalmente desses países. Atrair e captar talento fora das nossas fronteiras, nos PALOP, na Europa e no mundo. Está à vista que o salto qualitativo do ponto de vista académico, científico, organizativo do ISPA nos últimos anos confere a base necessária para essa evolução, para essa expansão, mantendo por base a sua forte tradição académica. Como dizia a Catarina ao princípio, ao longo destes anos fui mantendo ligação com várias pessoas do ISPA. Aliás, boa parte dos meus melhores amigos conheci-os no ISPA, foram meus colegas. Pedro Almeida foi, além de meu chefe, foi meu padrinho de casamento. Entretanto, divorciei, mas a culpa não foi tua. Dizia que o ISPA tinha, e peço desculpa aos mais novos de falar no passado, mas foi o que eu conheci, foi o que me tocou viver. Tinha, de facto, uma atmosfera muito especial. Era uma comunidade sui generis, de uma grande relação entre os alunos, entre os professores, com os funcionários, a relação com o envolvente, com o bairro da Alfama. O espaço ajudava. O ISPA cresceu muito significativamente, mas era, na década de 90, um edifício relativamente pequeno, mas que transbordava pelos seus arredores. O Galego, o Sardinha, o Ferrador, onde convivíamos e onde aprendemos extracurricularmente em longas e variadas conversas com muitas pessoas desta casa e com outras que nos visitavam. Lembro-me porque assisti à primeira pincelada ao vivo e em direto do grande Malangatana quando começou a pintar este painel que continua, sem querer, a presidir o nosso auditório. O ISPA sempre foi um caldo de cultivo para iniciativas inovadoras. Na apresentação, a doutora Catarina mencionava o Espaço Ágora. Muitos se lembrarão daqueles 1.200 metros quadrados no Cais de Sodré, que já não existem, mas que deu serviço a toda a Academia de Lisboa, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Esse projeto nasceu quando estavam 3 alunos desta casa a estudar para as frequências em fevereiro, na Praia da Torre. O Nuno Eduardo Pereira, o Miguel Sampaio e eu. E às tantas dissemos, devia haver um sítio aberto 24 horas, com computadores e salas de estudo para os estudantes poderem estudar e fazer trabalhos de grupo. Esse foi o momento zero do que veio a ser o Espaço Ágora. Um mês e 375 mil euros depois, dessa tarde, inaugurou-se o Espaço Ágora no Cais de Sodré. E o ISPA, logicamente, apoiou, não só do ponto de vista económico, mas também juntamente com outras universidades e faculdades públicas e sobretudo privadas, Câmara Municipal de Lisboa, que jogou um papel fundamental, com o Governo, mas também apoiou, pela professora Isabel Leal e pelo professor José Abreu Afonso,
que tutelaram e supervisaram o Gabinete de Apoio Psicológico do Espaço Ágora, que era um espaço muito interessante porque dava consultas e orientação psicológica gratuita aos alunos da Academia de Lisboa e, ao mesmo tempo, proporcionava estágios curriculares e profissionais. No ano seguinte, o ISPA converteu-se na primeira instituição de ensino particular e cooperativo a ter um sistema próprio de ação social e, posteriormente, convidada a participar no projeto piloto do Ministério da Educação do Fundo de Apoio ao Estudante, liderando, a nível nacional, a ação social no ensino privado. É óbvio que para ter iniciativas ou para que as iniciativas aconteçam, são precisas ideias, é inegável. Mas as ideias não se implementam sem oportunidades e sem apoio. O ISPA sempre esteve na primeira linha da inovação social, apoiando as iniciativas dos seus alunos, permitindo que estes desenvolvessem competências metacurriculares fundamentais para o seu projeto de pessoa e de vida. Posso dizer que o ISPA me proporcionou, para além da formação académica, uma formação intelectual, social, valiosíssima para o meu percurso profissional e vital. Falando de oportunidade e de apoio, não poderia deixar, porque é um momento de agradecimento e de gratidão, uma nota de gratidão para uma pessoa que, ao longo dos anos, tanto enquanto eu era aluno e depois quando fui funcionário do ISPA, sempre me brindou com um apoio, uma orientação excepcionais, uma pessoa cuja dedicação à instituição, o nível de exigência, a honestidade intelectual e a grande amizade, eu gostaria de agradecer publicamente. Obrigado, Sr. Carlos Pratas. E para terminar, renovar o meu profundo agradecimento ao ISPA, na pessoa da professora Isabel Leal, dizer-vos que é um motivo de grande honra e satisfação poder receber da vossa parte este reconhecimento, não sei se merecido, na presença da minha filha, dos meus amigos, colegas aqui presentes, eternamente grato a esta comunidade, a grande comunidade académica, professores e funcionários. Muito obrigado. Vão em seguida ser entregues os diplomas de mérito aos estudantes com melhor aproveitamento escolar no ano letivo 2021-2022. Em primeiro lugar, vamos entregar os diplomas de mérito académico da licenciatura em Educação Básica. Entregam os diplomas a excelentíssima reitora do ISPA, a professora doutora Isabel Leal, e a excelentíssima senhora professora doutora Ana Cristina Silva, em representação da direção do curso. Recebe este diploma a estudante Inês Afonso Martinho Paes. Entrego os diplomas de mérito académico aos estudantes do mestrado integrado em Psicologia, a excelentíssima senhora reitora do ISPA, a professora doutora Isabel Leal. Recebem estes diplomas Sofia Oliveira Nittel, Guilherme Duarte Baltazar Leite. Entrego os diplomas de mérito académico do mestrado em Biologia Marinha e Conservação, a excelentíssima senhora reitora do ISPA e o excelentíssimo senhor professor doutor Emanuel Gonçalves, em representação da direção do curso. Recebe este diploma Sofia Isabel Costa Álvares Pardal. Obrigada.
Parabéns. Obrigada. Entregam os diplomas de mérito académico do mestrado em Psicologia Comunitária a excelentíssima senhora reitora do ISPA e o excelentíssimo diretor do curso, professor Dr. José Ornelas. Obrigada, professor. Recebe este diploma Francisca Ribeiro de Samota. Diplomas de mérito académico do mestrado em Psicologia Clínica, a excelentíssima senhora reitora do ISPA e o excelentíssimo senhor diretor do curso, professor doutor David Neto. Obrigada. Recebe este diploma António do Carmo Brasileiro Andrade. Entrego os diplomas de mérito do mestrado em Psicologia Forense, a excelentíssima senhora reitora do ISPA e o excelentíssimo senhor co-diretor do curso, professor Dr. Miguel Bastos Pereira. Recebem este diploma Lara Filipa Fernandes Borges. Cláudia Filipa Costa Pereira. Catarina Gomes Quintas da Silva. Patrícia de Oliveira Gonçalves. Inês Sofia Saramago dos Santos. Ana Vidal de Carvalho do Carmo. Yara Alexandra dos Santos Florencio. Tatiana Sara Lima Miranda Nascimento Albuquerque. Parabéns.
Entrego os diplomas de mérito académico do mestrado em Psicologia e Psicopatologia e Desenvolvimento à excelentíssima senhora reitora do ISPA e, em representação da direção do curso, a professora doutora Carla Fernandes. Recebem este diploma Eva Maria Valente de Oliveira Pires. Thelma Gonçalves Rancheiro. Catarina Alexandra Pinto Ferreira. Laura Rafael Ramalho. A Laura não está, fica. Pronto, fica aqui a nota. Muito obrigada, Carla. Entrego os diplomas de mérito académico do mestrado em Psicologia da Saúde, a excelentíssima senhora reitora do ISPA e a excelentíssima diretora do curso, professora doutora Tânia Brandão. Recebem este diploma Patrícia Alexandra de Oliveira Sobral. Inês Maria de Aires Guerreiro Lopes da Costa. Maria Inês da Silva Martinho. Teresa Rodrigues Medeiros. Cátia Sofia da Piedade Soares. Entrego os diplomas de mérito académico do mestrado em Educação Pré-Escolar, a excelentíssima senhora reitora do ISPA e a excelentíssima senhora professora doutora Lourdes Mata, em representação da direção do mestrado. Recebem este diploma Liliana Rodrigues Leitão. Isabel Sousa Heró César das Neves Nelson. Não.
Parabéns. Obrigada. Rita Luís Antunes. Pode dizer. Que prazer. Que prazer. Pode vir, bebê. Parabéns. Obrigada. Ana Filipa Delgado Alves Pereira. Marta Sofia Valverde da Silva. Entregam o Diploma de Mérito Académico aos estudantes do mestrado em Educação Pré-Escolar e Primeiro Ciclo do Ensino Básico, a Excelentíssima Senhora Reitora do ISPA e a Excelentíssima Senhora Professora Doutora Nádia Ferreira, em representação da direção do mestrado. Recebem este diploma Joana Marques Aveiro, de Almeida, Madeira. Joana Pereira Chaves, de Moura e Preza. Parabéns. Obrigada. Sara Isabel Martinho Lourenço. Beatriz Cruz Simões Durão. Beatriz não está, obrigada. Então vamos passar para a Juliana Mochagata de Carvalho Vieira. Ana Sofia Lourenço de Faria Lopes. Obrigada. E Maria Alcobia Antão Aires Pereira. Entrega a insígnia e o diploma de doutoramento em Psicologia a Excelentíssima Senhora Reitora, Professora Doutora Isabel Leal. Recebem a insígnia e o diploma Beatriz Hilária Maria Soler Sacchetto. Maria Rita Garopa Albergaria Silva.
Raquel Alexandra Ferreira Rosas. Ana Catarina Bailão Ramos Perpétuo. Lisa Marta Machado de Matos. Felipe Pereira Domingos. Entrega a insígnia e o diploma de doutoramento em Biologia do Comportamento à Excelentíssima Senhora Reitora do ISPA e o Excelentíssimo Senhor Professor Dr. Emanuel Gonçalves, Diretor do curso de Doutoramento em Biologia do Comportamento. Recebem este diploma Martin Stewart Bill. Ana Filipa Santos Lopes. Então, parabéns. Isto é para ser a Ana. Entrega a insígnia e o diploma de doutoramento em Educação a Excelentíssima Senhora Reitora do ISPA e o Excelentíssimo Senhor Professor Dr. Francisco Peixoto, Diretor do curso de Doutoramento em Educação. Recebe este diploma Maria Amália Ferreira Cândido.
No ano letivo de 23-24, iniciaram a sua atividade no ISPA um conjunto de docentes a quem agora serão entregues as insígnias do ISPA. As insígnias serão entregues pela excelentíssima senhora reitora do ISPA, professora doutora Isabel Leal. Recebem as insígnias Ana Ruth Martinho Fernandes Domingos Lapa. Ivone Alexandra Martins Patrão. Liliana Ferreira dos Santos Salvador. Maria João Vargas Meniz. Ana Filipa Fernandes Pimenta. Nuno Miguel de Jesus Gomes. Marília Solange Ornelas Fernandes. Marise de Melo Guedes. O ISPA atribui uma medalha aos seus docentes que mudaram de categoria. As medalhas, entregues pela excelentíssima senhora reitora do ISPA, professora doutora Isabel Leal, e pela excelentíssima senhora presidente do Conselho Científico do ISPA, professora doutora Teresa Garcia Marques, serão entregues a Manuel Eduardo de Noronha Gamito Afonso dos Santos. Passagem a professor associado de congregação.
E a professora Maria Gouveia Pereira, também passagem a professora associada de congregação. Ainda ao professor Pedro Henrique Garcia Lopes de Almeida, passagem a professor associado. Agora que nos aproximamos do final desta cerimónia, aproveito para estender a todos o convite para a inauguração da exposição de fotografias do professor José Castro Silva, Viagens e Desencontros, que decorrerá mesmo aqui ao lado na Galeria Mário Casimiro. Seguidamente, terá lugar um porto de honra na Galeria Malangatana, para o qual também estão naturalmente convidados. Assim, com a autorização de Sua Excelência a Reitora do ISPA, professora Doutora Isabel Leal, que a mim delegou poderes para a condução desta cerimónia, declaro encerrada a sessão solene de abertura do ano letivo 2023-2024 do ISPA. Muito obrigada por terem conosco.